Fala galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal O Pereira Trader. Pessoal, estou numa entradinha aqui da estratégia Carimbo. Hoje estou um pouquinho enrolado aqui, estou no trabalho, tá? Resolvi fazer essa entrada aqui agora para gravar um vídeo para vocês. Não consegui aí fazer mais vídeos antes, tal, mas estamos aqui na atividade, beleza? Agora tive um tempinho aqui. Tá chovendo pra caramba. Não sei nem se vocês estão escutando o barulho da chuva aí. Tá forte, tá? Tá chovendo bastante, tá? Então, espero que não atrapalhe aí o áudio para vocês. Vou fazer um vídeo rapidão aqui só para contar como que foi o dia, tá? E amanhã a gente comenta mais aí sobre o dia de hoje. Hoje foi um dia difícil, viu, pessoal? Um dia difícil. No início do dia, como vocês podem ver aqui, ó, teve uma queda gigantesca. Bom, já abriu com 3 mil pontos aí de baixa, né? Isso aí eu até comentei no vídeo da manhã. Que poderia correr um risco muito grande aí, o mercado ia estar muito, na realidade, a risco aí, né? O mercado ia estar um pouquinho complicado hoje, de fato, foi o que aconteceu, tá? Inclusive, na estratégia passaporte, eu tomei o primeiro loss, né? Na estratégia passaporte, entrei a segunda vez, tomei um loss, e aí eu fui na terceira reversão. Eu tenho, para a estratégia passaporte, até cinco operações, quatro reversões, tá? Porém, na terceira pagou, e eu não entrei muito alavancado, eu entrei somente para pagar aí o meu risco, e deu certo, aí saiu com um gainzinho, acho que foi R$ 370, se não me engano, e no total, né, tirando aí 180 que tinha na estratégia visto já, tá agora com 380 mais ou menos. E agora resolvi fazer essa entradinha aqui na estratégia Carimbo, para fechar o dia aí com chave de ouro. Assim espero, né, assim espero, o mercado é complicado, não tem como a gente saber se vai para um lado ou vai para o outro, mas estamos aí na luta, né. Eu entrei com um pouquinho de vantagem nessa operação aqui, tá, pessoal? Eu observei a situação que estava acontecendo, entrei com um pouquinho de vantagem, mas no curso lá eu explico certinho, beleza? No dólar, pessoal, deixa eu mostrar aqui, ó. No doleta eu fiz 320, vocês estão dando para ver aí, R$ 320, tá? Minha voz ainda não sarou, então vocês me perdoem aí, tá um pouquinho estranho, né? Tomara que amanhã aí, final de semana, melhor, para segunda-feira eu conseguir conversar pelo menos melhor aqui, tá difícil, viu? É difícil falar com a garganta ruim assim. Enfim, pessoal, no doleta deu R$ 320, tá? Deixa eu mudar aqui, pessoal, ver que não é simulador, né? Aqui no índice, por enquanto, estamos com R$ 370. Não está finalizada a operação ainda. Vamos aguardar um pouquinho a definição, ver para onde que vai. Eu estou tentando falar um pouquinho perto do notebook aqui, porque o áudio não é muito legal, tá? Então, vocês me perdoem se estiver ruim aí. Não tem como eu resolver isso aqui, porque aqui é no trabalho, né? Então, é assim mesmo, beleza? Vou dar uma pausa aqui, pessoal. A hora que tiver uma definição desse trade aqui, eu volto para mostrar para vocês, beleza? Só um minutinho aí e já volto. Bom, pessoal, voltando aqui, ó. Pegou minha segunda ordem lá. Eu estou fazendo a parte avançada da estratégia, tá? Estratégia carimbo aqui. Vamos ver se vai pegar os nossos objetivos lá. Tá quase chegando o primeiro já. Deixa eu ver se está gravando. Tá gravando. E o barulho da chuva tá alto aqui, viu? Tá ruim até de falar aqui. Ó, já pegou o nosso primeiro objetivo lá. Só falta mais três, só falta mais três. Bora pra cima, bora pra cima. Nossa, é muito ruim ficar assim, viu? Não dá pra conversar, não dá pra falar direito. Vou falar o mais próximo aqui do notebook, senão vocês não vão conseguir me entender nada. Com a voz ruim no notebook ainda, aí fica tenso, né? Fica tenso. Será que vai pegar o nosso segundo objetivo ali? Top, top, top. Pessoal, o bom da estratégia Carimbo é que ela trabalha em cima de price action, tá? É uma forma fácil de visualizar, não tem muito que analisar a estratégia, tá? É fácil de visualizar as entradas, né? E ela toma a base dessa estratégia é price action, tá? Tem indicadores que vai deixar ficar muito mais fácil, tal, para a gente fazer as operações e então fica de uma forma bem bem tranquila e ela dá entrada o dia inteiro, tá? Essa estratégia dá entrada o dia inteiro e com alta possibilidade de ganho. Por isso que agora é 4h30 da tarde, estou fazendo uma entrada tranquilo nela, não tem problema nenhum, tá? É muito boa mesmo. Quem quiser essa estratégia aí, tá na minha descrição do vídeo aí, curso da Hotmart lá, que tem ela também, parte básica e parte avançada. Beleza? Será que vai pegar ou não vai? Perdão, pessoal. Vamos ver, tomara que sim, né? Tomara que sim. Essa chuva que tá tendo agora, o bom é que... Bom não, né? A loja que tranquila lá na frente, lá não tem movimento nenhum, então dá pra gente operar aqui. Seria melhor, obviamente, se a loja tivesse lotada, né? Mas cair numa chuva do jeito que tá aqui é complicado, complicado. Mas enfim, pessoal, vou esperar um pouquinho aí.
Agora que você está se aproximando aqui do próximo objetivo, eu volto mostrar para vocês, tá bom? Só um minutinho e já volto. Ó, pessoal, um contratinho bateu aqui stop gain, tá? Um contrato bateu stop gain, agora a gente só está com dois contratinhos aí. Vamos aguardar para ver se vai para o nosso objetivo. Deixa eu colocar uns 15 minutos aqui, ver como que tá. Ver como é que está aqui. Falta 5 minutos para romper, para finalizar. A hora que finalizar, eu coloco minha ordem de stop acima dele aqui. E boa! Beleza? Vamos aguardar. Vou dar outra pausa então aqui e já eu volto. Top. Olha lá, pessoal. Tá querendo ir para o objetivo lá. Pena que uma ordem saiu com o stop gain, né? Mas tá tranquilo, tá tranquilo. Tem mais duas ali. Vamos ver se vai pegar no gain agora, no objetivo principal nessas duas ordens. Tá gravando? Tá gravando. Eu acredito que sim, viu? Eu acredito que sim. O preço pode ser que ele recue e volte um pouquinho aí, mas ele vai ter a possibilidade, uma possibilidade grande de pegar lá. Por quê? Porque tem esses fundos aqui, pessoal. Deixa eu diminuir um pouco o gráfico. Ó, ele estava rompendo topo, de repente, ó, ele começou a fazer topo mais baixo e rompeu fundo aqui, tá? Então a probabilidade que ele venha buscar este fundo aqui, ó. A probabilidade até aqui é para ele chegar, tá? Essa é probabilidade, tá? São esses alvos que tem aqui, tá? Mas para ele fazer isso, pode ser que ele suba querer fazer algum pullback, né? Nessa de fazer pullback, pode ser que ele stop a gente. Mas temos aqui dois alvos. Opa, já pegou mais uma ordem. Já não perdemos mais, já foi para o stop gain, tá? Vamos ver se vai pegar a nossa segunda ordem lá, o segundo objetivo, 250 pontinhos. Bora para cima, bora, bora, bora. Já tá no stop gain aí, já tá top também, não tem como perder mais, tá? A chuva diminuiu um pouquinho também, tá tudo ajudando aqui. É bem legal, né? Bem legal. Pessoal, operar na Bolsa de Valores é eu me descobri incrível. Quanto mais eu fico na frente do computador estudando, aprendendo e operando, mais eu quero ficar. Chega final de semana, até um desânimo. Hoje é sexta-feira, né? Amanhã e domingo não tem Bolsa de Valores, e aí você já viu, né? A gente tem que pegar o computador um pouquinho, dar uma olhada, fazer um vídeo para o canal, para poder ficar um pouquinho mais calmo, né? Eu acho que estou muito dependente da bolsa, viu? Mas enfim, é bom, né? Uma dependência boa. Tá quase indo para o nosso objetivo. Aguardar um pouquinho mais, pouquinho mais, pouquinho mais. Se subir 100 pontos, se descer 240 pontos. Perdão, na realidade é 250. Tá marcando errado porque ele fez um médio. Parabéns, papai! Carimbo do dia no bolso. Primeira entrada da carimbo e única entrada da carimbo hoje. E já deu um gain bonito, beleza? Deixa eu colocar aqui, deixa eu fazer as anotações aqui dos valores certinho para saber quanto que deu hoje. Depois eu coloco na planilha, que a planilha eu não tenho acesso a ela aqui. Tá lá em casa, tá lá no meu escritório, lá em casa. Bom, pessoal, voltando aqui, ó. Bom, dólar deu R$ 320, tá? Índice 484, tá? Então, ó, índice junto a passaporte, passaporte de carimbo, 484, tá certo, e o dólar 320. O total aqui deu R$ 804, tá? Deixa salvo aqui certinho, depois eu vou colocar na minha planilha, que tá lá no meu escritório em casa, beleza? Pessoal, não tem mais muito o que falar, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me perdoem mais uma vez pela voz rouca aí, que eu estou com a garganta ruim demais ainda. Mas eu não podia deixar de fazer os vídeos aqui para vocês, tá? E também o barulho da chuva, né? Que atrapalhou um pouquinho. Mas enfim, o importante é o resultado positivo no final do dia aí. Top, top, top. Fechando a semana bem, graças a Deus. E vamos aí descansar no final de semana, que semana que vem tem mais. Beleza? Grande abraço a todos. Se inscreve no canal. Quer estratégia? Tem na descrição do vídeo. Não se esqueça sempre disso. Jamais se esqueça disso, tá? Cadê o botão de parar? Achei. Grande abraço, grande beijo. Fique com Deus. Valeu. Um beijo, valeu. Fui.